Morreu eletrocutado no interior de São Paulo, enquanto mexia no celular que estava conectado à tomada. Lucas Jean Marsola, de 22 anos, estava jogando no celular conectado à tomada quando recebeu uma descarga elétrica e desmaiou. Ele teve 6 paradas cardíacas em casa, uma na ambulância e 2 no hospital. O jovem não resistiu e morreu nessa madrugada. Especialistas orientam a não usar o celular enquanto ele estiver carregando, pois além do risco de descargas elétricas, o aparelho pode pegar fogo.